Fique ligado. Quem compara, compra Coelho Diniz. Sem comparação. Feijão carioca é Supang, só R$4,79 o quilo. Macarrão Lamen instantâneo é Anchieta, só 99 centavos. Sabonete Farnese, só R$1,49. Sabão em pó é Amacitel, é 1 quilo, só R$5,99. A senha paleta, musgo ou capa de colchão mole é fresquinha, é no balcão de açougue, só R$19,99 o quilo. Quem compara, compra Coelho Diniz.